noite, Breves. Boa noite, senhoras e senhores, a todos que nos assistem a partir de agora pela TV Nazaré. Eu sou Dário Pedrosa e estamos começando a partir de agora a transmissão ao vivo do debate entre os candidatos a prefeito de Breves. Uma parceria entre o Sintep, o Sindicato dos Trabalhadores em Educação Pública do Pará, na sua subsede aqui na cidade, município de Breves, e a TV Nazaré Breves, canal 33. Além da TV Nazaré, você poderá assistir este programa pelas páginas no Facebook da TV Nazaré e também a regional subsede do Sintep de Breves. Queremos agradecer a toda a coordenação do Sintep, da subsede de Breves, pela iniciativa em organizar este debate e a toda a equipe da TV Nazaré pela transmissão, bem como aos órgãos de segurança pública, parceiros, dando apoio, assim como a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Guarda Municipal, o Departamento Estadual de Trânsito e Departamento Municipal de Trânsito.